Fala, meu povo! Jota Santos, quem vos fala? Primeiramente, pessoal, quero dizer que é uma honra ter a sua presença aqui no meu canal, tá? Ter a sua audiência. E se você já é inscrito, meu, muito, muito obrigado. Se ainda não é, aproveita e se inscreve logo já no comecinho do vídeo para você ter várias dicas de serigrafia, né? Aqui no meu canal, galera, você consegue, você vai ter dicas, macetes de alguns processos serigráficos, principalmente para quem quer trabalhar com brindes, para quem quer trabalhar com sacolas personalizadas. E dizer também, pessoal, que a grande maioria dos equipamentos, né, que eu uso, que eu no qual estou usando, fazendo alguma demonstração, é de nossa fabricação, tá? E nós vendemos, caso você tenha interesse, tá? Eu vou deixar o número do meu WhatsApp. Vou deixar aí do começo ao fim aí pra vocês, tá? Então, tá com interesse, chama no WhatsApp, tá bom? Pra saber valores, forma de pagamento, forma de envio, entre outras informações, beleza? Pessoal, no vídeo de hoje eu vou demonstrar como personalizar esse copinho aqui, galera. Ó, copinho de dose, tá ok? É um copinho pequeno e se você não tem experiência, galera, ele gera uma certa dificuldade. Nesse vídeo eu vou mostrar como fazer e dar o pulo do gato, tá bom? Para vocês. Só primeiramente eu vou colocar aqui na lousa as tintas, né? Que eu vou usar uma tinta marrom, então vou falar qual a tinta estou usando e as cores que eu usei para fazer o preparo dessa tinta. Vamos lá. Primeiramente, pessoal, espera aí que a tinta epóxi, ok? Pessoal, a grande maioria das tintas epóxi para o segmento de brindes, de personalizados, ela é uma tinta bicomponente, tá ok? Então você vai precisar da tinta e você vai precisar de um outro produto que é o catalisador ou endurecedor, tá bom? Então eu estou usando a tinta epóxi, ela é bicomponente. Bicomponente. Estou aqui com a tinta, pessoal, num potinho de vidro, tá? Que eu comprei ela fracionada, comprei não, porque eu não precisava de muita tinta, então eu comprei só um pouquinho, não precisava comprar uma lata de 900 ml, por exemplo. Ó, essas são as cores que eu usei, tá? Ó, vermelho, preto e amarelo para fazer o tom de marrom que eu vou usar, que é tipo como se fosse o tom do chocolate ao leite, digamos, tá? A cor que eu vou usar é como se fosse um chocolate ao leite. Não é um marrom tão escuro, tá ok? Ele é um pouquinho mais claro. Então eu coloquei, pessoal, para vocês terem uma noção. Eu coloquei vermelho, eu coloquei 50% do meu preparo. Amarelo, não, vamos para o preto primeiro. Vamos para o preto. Preto. Isso para esse tom de chocolate que eu estou falando, tá? Preto eu coloquei 30%, tá? Da minha mistura. E o amarelo. O amarelo 20%, ok? 50% de vermelho. O vermelho, pessoal, quando for preparar tinta marrom, por exemplo, você começa com o vermelho, tá? O vermelho vai sempre predominar. Aí o preto você bota um pouco menos, tá ok? No caso, se você quiser clarear, você pode usar um amarelo e bota um pouquinho de amarelo. No caso, eu estou colocando 20%. 50% do vermelho, 30% do preto e 20% do amarelo, tá? Mostrar aqui para vocês, pessoal.
essa é a cor que eu estou falando. Tá vendo? Ela já está preparada, já fiz o preparo da tinta com a mistura das cores e também já adicionei o catalisador. Sim, porcentagem de catalisador. Vamos lá. Você vai fazer o seguinte, pessoal. No preparo da tinta, se for só uma cor, por exemplo, você vai preparar só a tinta preta. Você vai colocar, digamos que você prepare 100 ml de preto, né? 100 ml de tinta. 100 ml de tinta, você vai colocar 30 ml do catalisador, ok? Letra meio feia, mas vamos lá, o importante é a informação. Vai fazer o preparo da tinta, né? Ó, vou preparar só uma cor, por exemplo, só preto. Pego 100 ml da tinta, misturo a 30 ml do catalisador, misturo bem. Deixo descansar, pessoal, por meia hora, tá? Aquela mistura, para depois usar. Quando você for pegar, você vai notar que a tinta ficou um pouco mais grossa, mais densa. Então, você adiciona o solvente epóxi, ok? Da mesma referência. A referência da tinta, pessoal, que eu estou usando... Deixa eu só apagar aqui. Pessoal, se vocês gostam da ideia de eu passar informações da forma que eu estou fazendo aqui... Então você deixa teu joinha para me saber quantas pessoas estão gostando dessa ideia, tá? Porque aí vocês vão me dar o feedback se é bacana eu estar passando um pouquinho da parte técnica, digamos, ou alguma coisa sobre o preparo da tinta e tal. Então deixa teu joinha que aí eu vou saber, tá ok? Se não deixar o joinha não tem como saber. Vamos lá. Qual a tinta eu estou usando? Galera, eu estou usando a tinta da marca Saturno. Essa é a marca que eu estou usando, Saturno. Tinta epóxi da Saturno, tinta para vidro, tá? Porque tem tinta epóxi para plástico, tá? Para quem quer estampar squeezes feitos com PP, né? Feito de polipropileno, o popular PP. Só que aqui, como é para vidro, tinta epóxi para vidro. Quando eu vou comprar, você vai fazer o seguinte, você vai dar essa referência. Ó, Saturno, né? É a marca da tinta, já falei tinta epóxi. A referência que eu estou usando, pessoal, é 4801. Essa é a referência. Referência 4801. Então, eu estou usando a tinta epóxi da referência 4801, que é a tinta referência, né, para vidro. Estou usando o catalisador. Catalisador também 4801, tá ok? E o solvente. Solvente também 4801. Ok? Essa é a marca. Essa é a referência da tinta, 4801. Pessoal, essa tinta não precisa levar ao forno, que é muito sensacional, não tem necessidade de levar ao forno. Qual o tempo de cura? O tempo de cura que eu digo é o tempo que ela vai ficar 100% fixa. Ela é 72 horas, né? Que corresponde a 3 dias, tá ok? Mas quando você estampar, coisa de uns 15 minutos, mais ou menos, já está seca ao toque, tá ok? Só não está ainda o teste da unha, aí não. O teste da unha tem que dar pelo menos umas 24 horas, tá ok? E depois das 72 horas, galera, não sai ao lavar, tá ok? A não ser que você passe uma esponja de aço, que aí realmente fica difícil. Mesmo assim, com esponja de aço, ela pode até sair, mas gera uma dificuldade grande, ela não sai fácil, tá bom? E a marca que eu já usei, pessoal, de outras marcas, tá? E aqui realmente tem dado certo, é essa marca aqui. E não é à toa, pessoal, que eles estão no mercado há mais de 80 anos. Eu acho que é uma das marcas mais antigas no Brasil, tá? Eles têm
81 anos de mercado, apenas. Ok? Vamos lá. Já mostrei o preparo da tinta, a marca, referências. Agora a gente vai... Sim, galera, só mais um pulo do gato, tá? Para o vídeo não ficar tão longo. Esse pulo do gato também é importante, tá bom? Eu estou passando aqui, pessoal, para facilitar a vida do brindeiro, a vida de quem trabalha com personalizados. E para você, de repente, pegar um pedido como esse e você não, tipo assim, você dizer não, né? Não, não faço porque eu não sei. Não sei qual é a tinta, não sei como é que faz, eu não sei os macetes, eu não sei nada. Agora com esse vídeo você vai passar a saber, tá bom? Então, o modelo é esse. Pessoal, esse modelo aqui, ó, vou fazer um desenho aqui, mais ou menos para vocês entenderem. Ó, o modelo do copo é mais ou menos assim, ó. Tá vendo? É mais ou menos assim. Diferentemente de um copo long drink, que ele é todo retinho, ó. Né? Copo long drink, faz de conta que aqui é o copo deitado. E esse aqui, pessoal, ele tem essa curvatura para dentro do copo, ó. Ó, ele tem essa curvaturazinha aqui, ó. Isso gera uma certa dificuldade, pessoal, porque o mesmo né, o rodo, ele seja de borracha, ele é flexível, às vezes ele se molda. É, no caso desse rodo aqui, pessoal, ó, você não vai conseguir estampar usando esse mesmo rodo que você usa no copo long drink, porque o long drink ele é retinho, então fica perfeito para esse tipo de rodo aqui. E aqui não, galera, aqui mesmo você pressionando bem, o rodo ele não se adequa ao formato do copo, né? Porque aqui, ó, tem essa curvatura e o rodo ele é retinho aqui assim, ó. Ele não consegue encaixar nessa curvatura, tá ok? O rodo não consegue encaixar na curvatura. Diferentemente desse aqui, que é retinho. Então, qual é o pulo do gato? Eu peguei um rodo, pessoal, eu adaptei um rodo próprio para ele, ó. Ó, um rodinho pequeno. E eu arredondei, pessoal, ó. Eu arredondei o rodo, ó. Ele continua chanfrado, tá? É importante dizer que o rodo é um rodo chanfrado. Mas eu adaptei ele, pessoal, ó, para ele se encaixar ao formato do copo. Sendo assim, vai ser possível fazer a estátua, beleza? Então era só mais isso e vamos para a prática. Continua assistindo. Não esquece do joinha, galera, tá? Para saber se vocês estão gostando dessa ideia, de eu colocar as dicas aqui na lousa, tá bom? Não esquece. Fala, pessoal, dando seguimento ao, posso dizer, um tutorial, né, galera? Com dicas, macetes, tipo de tinta, preparo da tinta, qual o rodo, né, adequado para estampar esse tipo de copo, né, que esses copinhos para dose. Vamos agora para a prática, né? Vamos ver agora a dinâmica na prática como estampar, bom? Já posicionei aqui o rodo, né, o rodo que eu mostrei para vocês. Estou com a tinta já devidamente preparada. Deixei ela descansar por meia hora mais ou menos. Aí ela deu aquela concentrada, né? Ela deu aquela engrossada. Então adicionei o solvente epóxi para dar uma diluída e ficar assim, ó, nem muito fina e nem muito grossa, tá? Vou fazer aqui um para vocês verem aí a qualidade. Eu coloco aqui, pessoal, a tinta, eu não coloco direto em cima, tá, do desenho. Não faço isso, eu coloco ela um pouquinho aqui atrás da arte, onde está a arte, tá? Depois eu venho com o rodo, faço a cobertura, né, de forma leve, não pressiono muito, só vou pressionar na hora de estampar, tá bom? Sim, pessoal, teve uma pessoa que me pediu, né, que me mandou um comentário falando o seguinte: Jota, quando for usar uma máquina sua, diga o nome da máquina. Normalmente eu já coloco lá na descrição do vídeo, tá? Tipo, estampando um copo long drink na JMAC Fusion, estampando taças de vidro na JMAC Junior, normalmente eu coloco, tá bom? Mas essa daqui, pessoal, em questão, é a JMAC Junior, ideal mais para quem quer fazer brindes, né? Copos, taças, garrafas, canecas, né? Entre outros produtos, tá bom? Vamos lá. Coloquei tinta.
Agora eu vou aqui onde a tinta está, né? Vou aqui, levo o rodo até onde a tinta está para fazer a cobertura, tá? Já tô com um copinho aqui no equipamento, beleza? Vou fazer aqui a primeira para vocês verem. Eu não sei se vai dar para ver bem. Perfeito, galera. Perfeita a qualidade, ó. Espero que esteja dando para visualizar. Top, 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 top. Vou fazer mais um aqui. Aí eu venho, né, faço a cobertura novamente. Ó. Tá, vocês verem que tá sem estampa. Vou fazer mais um aqui. Ó, deixa eu